te dou. Eu já iniciei aqui, por favor. Olá, meninos. Olá, boa tarde a todas. Sejam bem-vindas. Quem for chegando, dá um oi. Eita, vai pegar um pouquinho. Vou guardar aqui. Quem já tá comigo ao vivo, dá um oi pra eu saber quem está. Oi, Aline. Boa tarde, minha linda. Seja bem-vinda. O tempo aqui tá chuvoso. Eu estou nervosa porque a internet está um pouco lenta. Daí, tô com medo de não concluir. Mas se não conseguirmos agora, na hora que a internet ficar melhor aqui, eu já entro de novo. Mas vamos começar. Oi, Célia. Josimeire. Boa tarde, meninas. Oi, Fátima. Grace, que bom que você veio. Aguardando um pouquinho para as meninas chegarem. Para pegar do início. Tá bom? Qualquer dúvida que vocês tenham, pode me falar. A imagem tá boa? Tá clara? Eu fico tão chateada quando eu faço as lives por conta da imagem, que às vezes eu acho que não fica tão clara. Hoje nós vamos aprender, ó, a fazer essa coelhinha valentina, tá? Em parceria com a Santa Fé, em agradecimento às minhas seguidoras, eu preparei uma apostila bem legal, com passo a passo, tá? Descritivo, ilustrativo, dessa coelhinha, certo? As meninas estavam me pedindo, então eu quis fazer essa surpresa. E melhor ainda, em parceria com a Santa Fé. O link da apostila tá aí na descrição, tá bom? Vocês já podem baixar. Me falem se a imagem está boa, se o áudio está bom, por favor. Para que não fique ruim. Todas as vezes eu acho que a imagem tá ruim. Para mim, eu tô vendo um pouco turvo ainda. Não sei se é impressão minha ou se é a claridade também, né? Oi, Ju! Linda, mimos da Cat. Quem puder compartilhar a live, compartilha, eu agradeço, tá bom? E quem ficar comigo até o final, eu vou estar sorteando o meu mais novo projeto, as frutinhas Doll. A quem ficar comigo até o final da live vai estar participando desse sorteio. Tá? Vai ser a apostila, vou sortear a apostila delas, tá? Das frutinhas Doll, que é o novo projeto aqui do ateliê, tá joia? Mas tem que ficar comigo até o final, certo? Me falem alguma coisa se a imagem está boa, se tá dando para escutar direitinho o que eu tô falando, para poder iniciarmos. A imagem tá boa, gente? Dá pra ver direitinho? Legal, deixa eu mostrar. Foca direitinho, foca bem legal. Quando eu mostro, tá focando direitinho? Oi, Priscila, seja bem-vinda.
Feltro para você, Fran Lopes. Obrigada, viu, meninas, por estarem aqui comigo. Mas me digam alguma coisa da imagem, gente. Tá boa? Porque para mim eu não tô vendo. Ó, dá para ver direitinho. Hoje minha ajudante não. Então, se algum comentário passar, repete para poder, para que eu possa ver. Então vamos começar, né? Acho que já podemos começar. Então, hoje nós estamos iniciando. Hoje a live é comigo, Jeane Tavares, do Ateliê Ponto e Corte, para quem não me conhece, tá? Eu já trabalho com feltro há 4 anos. E hoje, em parceria com a Santa Fé, estamos com esse projeto, né? Em casa com a Santa Fé. Tá? E eu preparei essa peça aqui, que é a Coelhinha Valentina, bem linda, tá bom? Com muito carinho para vocês. Então vamos iniciar. Na apostila vai estar todos os moldes, tá? Sinalizado, tudo direitinho. Vamos ter que imprimir, né? Para poder costurar tudo direitinho. E eu já adiantei bastante aqui o passo a passo. Por conta de que são partes, passo a passo, que a gente já sabe fazer, tá? Que é o corpinho, eu já cortei todo o corpinho, costurei dos lados. Eu usei a máquina para costurar, mas quem não tem máquina sabe que pode, que o feltro ele pode ser caseado, já deixei cheio, para que não percamos muito tempo e para que vocês possam tirar as dúvidas de vocês, certo? Então eu cortei. Enchi. Aqui não fiz muito bonitinho, não, porque vai ficar dentro da cabeça, então não tem problema, tá? Oi, Anne, seja bem-vinda. Paula Santos, seja bem-vinda. As meninas, compartilhem a live, tá, gente? Para que outras pessoas possam ver, certo? Esse projeto da Coelhinha Valentina. E qualquer dúvida que vocês tenham, pode estar tirando comigo aqui. Tá? Cortei todos os moldes, costurei, enchi as partes já, tá? As orelhas dela, olha só, eu cortei 2 vezes no feltro e costurei. Como eu costurei, eu desvirei, certo? Mas ele também pode ser caseado. Fiz esse processo para que fosse mais rápido, tá? Costurei as duas partes, os braços, que já estão costuradinhos e cheios também, certo? Os detalhezinhos da orelha. Eu usei pelúcia, tá? Usei a pelúcia baixa, na cor caramelo. Eu fiz ela toda branquinha, tá? A Valentina, ela tem toquinha rosa. Tá? Mas essa que eu tô fazendo, ela vai ter roupinha amarela e a touquinha caramelo, certo? O molde da roupinha dela também está na apostila, que é o um macacãozinho. Quem não tem máquina pode fazer também no feltro e casear, tá bom? Ou quem queira fazer no tecido, pode estar usando a termolina, né? Para poder selar quando risca. Sela e costura à mão, caseia à mão, que também fica legal. São duas partes também do macacãozinho. Ele é bem simples, gente. Não tem dificuldade, não. É as duas partezinhas, tá? E na hora de vestir, a gente vai fazer os detalhezinhos que eu vou mostrando para vocês, tá? Costura dos lados, no meio, né? Entre as pernas, e deixa aqui. Na apostila tem a marcação aqui, ó, até onde vai ser costurado, certo? Aqui fica abertinho, ó. Certo? Eu não sei tirar essas notificações, me perdoem. Tá bom? Gente, fala alguma coisa para ver se tá funcionando ou se eu tô aqui falando só e ensinando para ninguém, pelo amor de Deus. Então, até o molde do macacão tem, vai dizer até onde vai ser costurado, costura dos dois lados no meio. Tá? A tirinha para fazer as alças.
E vamos começar. O que que nessa peça eu vim ensinar para vocês aqui, mostrar para vocês como é que eu faço. Oi, Cris. Até agora tá dando certo, que bom. O que é que eu vim mostrar para vocês aqui? Casear, todo mundo sabe, a maioria das pessoas, né? Que já assiste, já me acompanha há um tempo. O que é que eu vim mostrar? No caso aqui, a cabeça também eu já fiz ela. Enchi, tá? Ela fica, ó, aqui. Por que que ela é assim? Porque é uma cabecinha 3D, tá? Ela vai ficar articulada, certo? Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Olha só. Cortando o molde da cabeça, são duas partes, né? Aí, o que lá no molde tem uma marcação até onde vai ser costurado. Eu costurei de um lado até a marcação, costurei do outro lado até a marcação, e ele vai ficar assim, ó. Depois que eu costuro, fica assim, tá vendo? Que eu vou pegar o topo, tem lá um moldezinho, o topo da cabeça, ó. Que eu venho na minha cabeça aqui. Eu vou colocar pontinha com pontinha, olha só. Oi, Érica. Boa tarde, minha linda. Seja bem-vinda. Coloco na marcação e alfineto. Essa aqui é a cabeça, tá, gente? Alfineto aqui para que não saia do lugar. Aí do outro lado, onde eu tenho uma linha ainda que eu vou dar continuidade, olha só. Aqui. Aí eu dou continuidade. Caseio toda a cabeça em volta para poder fechar. Oi, Alê. Boa tarde, linda. Seja bem-vinda. Então, caseio toda a cabeça para poder fechar. Vou fechar aqui para mostrar para vocês como é bem rapidinho, tá? Agora eu já consigo mexer mais na minha máquina. O que é que eu faço? Geralmente eu costuro o corpo das bonecas na máquina, mas na cabeça de minhas bonecas eu sempre faço à mão, nunca máquina. Nunca máquina, tá? Se tiver alguma dúvida, a gente vai perguntando, tá? Para quem chegou agora, eu acabei de explicar aqui que eu estou fazendo a cabeça. E aí, o que é que eu fiz? Ó, no molde tem uma marcação, eu costuro nas laterais até a marcação. Costurei a minha outra lateral até a marcação. Peguei o topo da cabeça, né? Uni. E agora eu tô caseando. Vou fechar por toda a volta, tá? E a cabeça fechadinha, certo? Fechar para mostrar para vocês como é que ficam a cabeça, porque às vezes as pessoas têm dúvida e fica bem estranho, né? A cabeça dela assim em 3D fica bem estranho. Vou só tomar forma depois que a gente começa a encher. Tá bom? Compartilhem a live. O link da apostila tá aí, tá na descrição do vídeo, tá bom? Vocês já podem compartilhar. É uma apostila feita toda especial, tá? Foi feita com todo carinho para vocês que me seguem, que sempre estão do meu lado, tá bom? E em parceria com a Santa Fé. Estamos aqui hoje. Eu espero que vocês gostem. Oi, Cris. Boa tarde, linda.
Gente, vão fazendo se tiver alguma dúvida, pergunta pra gente falar. Eu sou meio tímida. Oi, Fabi, que bom te ver aqui. Cris Lima, boa tarde. Ô, meninas, muito obrigada, tá? Sejam todas bem-vindas. Eu fico muito feliz quando faço uma live aqui e vocês aparecem. De todo mundo, né? Vim fazer live e não aparecer ninguém. Compartilhem a live, tá bom? E quem ficar comigo até o final, eu vou sortear a minha apostila nova que está na pré-venda. As frutinhas. E as meninas que puderem me ajudar com qualquer informação, com outras informações da Santa Fé, eu agradeço. Coloca aí nos comentários. Vai ser bem rápido, tá, gente? A live vai ser bem rapidinha, não vai ser demorada. Porque ela é muito facinho de fazer e bem rápida. Não tem mistério nenhum. Tô fechando a cabeça aqui para mostrar para vocês como é que fica a cabeça vazia e depois de toda costurada. Que eu sempre mostro ela cheinha e não faço esse processo com vocês, mas hoje eu achei por bem fazer, né? Melhor. Tô assim caladinha, andando rapidinho, porque a internet aqui tá meio que ruim. Então eu fico com medo de ela cair e não concluirmos. Mas, gente, fale alguma coisa, tire as dúvidas. Oi, Dai! Seja bem-vinda, minha linda. Compartilhem a live para que outras pessoas possam estar assistindo e baixando a apostila, tá, gente? Ela está linda. Como sempre, né? A Elaine Beraldo, que faz as minhas apostilas, caprichou. Ficou show de bola. Olá, Jorge, seja bem-vindo. Oi, Pel. Muito obrigada, tá, pela presença de cada um de vocês aqui. Eu fico imensamente feliz. Fico nervosa, com tanta gente linda e talentosa me assistindo. Mas faz parte. Oi, Viviane, seja bem-vinda, Talita, seja bem-vinda, Talita. Eu não apareço muito aqui na live porque é ruim. Minha mesa é no cantinho da parede. Eu não tenho uma mesa móvel para ficar de frente para vocês, tá? Me perdoem. Mas eu vou organizar, me organizar para poder ter uma mesa para fazer as lives, para que vocês me vejam, tá bom? Seja bem-vinda.
Então, aqui eu tô fazendo a cabeça pra mostrar pra vocês, tá, gente? Não é essa cor, não. Aqui é só o passo a passo pra mostrar pra vocês como é que fica depois dela fechadinha. Tá bom? Qualquer dúvida, pode estar tirando. Compartilhem a live para as meninas que ainda não viram poder ver, né? Quase terminando aqui. As meninas estão caladinhas. Oi, Vaninha. Seja bem-vinda. Aqui tá um silêncio porque eu expulsei todo mundo aqui do ateliê, tá? Geralmente não fica assim. Lis pega fogo. Meninas, a apostila está aí no link da na descrição. O link está na descrição do vídeo. Já podem estar baixando, tá? E eu quero ver muita coelhinha, tá? Me marquem. Façam e me marquem. Ela é muito facinho de fazer e fica um espetáculo. Finalizar aqui. Então, assim, ó, gente, ó como fica a cabeça. Pra quem chegou agora, ó, cortei o molde da cabeça, costurei dos lados até a minha marcação, costurei do outro até a marcação, e depois vim com o topo, tá vendo? E costurei o topo, costurei todo o redondo. Aí ela fica assim, meio que estranha, né? Mas quando enche, fica bem legal. Ah, e esse pescocinho aqui, como é que fica? Ele vai ficar em cima? Não. Depois da cabeça cheia, ela vai ficar assim, certo? Esse pescocinho aqui, olha só, eu coloquei ele aqui dentro, tá vendo? É ele que vai dar um bom acabamento na minha peça, certo? Como eu já costurei o corpinho que eu mostrei pra vocês, que não tem ciência nenhuma, tá? Ó. Eu vou colocar a minha cabeça no pescoço. O que é que eu uso pra colocar a cabeça no pescoço? Fio encerado, certo? Eu uso o fio encerado. Com a agulha de boneca. Vamos pôr a cabeça. Por que que eu fiz a cabeça assim? Porque eu quero que ela fique 3D. E quero que ela fique articulada. Como ela. Olha só. Ó. Tá? Eu posso virar a cabecinha. Ela fica em pé, mas fica a cabecinha de lado. Por isso que eu fiz assim. Tá?
Então, o que é que eu faço? Olha só, eu passo a minha agulha pelo pescoço primeiro, o cordão, tá? Oi, Geisa. Oi, Viviane. Oi, Gê. Passei, tá vendo? O cordão pelo pescoço. Eu pego a minha cabeça que eu fiz. Olha qual lado que é que ficou mais bonitinho, mais arrumadinha, tá? Na hora de vestir a cabeça, a gente modela ela bem direitinho para que ela fique assim bem bonitinha, tá bom? Olha só. Tá? Então eu olho o lado, eu entro aqui no pescoço sem pegar o feltro do pescoço e saio aqui no topo da cabeça. Faço a mesma coisa com o outro lado. Entro no pescocinho da cabeça e saio no topo. Pronto. Vocês observem que aqui na cabeça, o que é que eu fiz? Ó, eu peguei aquele pescocinho e joguei ele todo pra dentro. Tá vendo? Ó. Coloquei o meu cordão encerado. Eu venho, posiciono o corpinho. No pescoço, ó, encaixo ele e vou girando para que ele fique aqui. Tá dando para ver? Ó. Encaixo. Venho no topo da cabeça e dou um nó. Puxo bem, para que ele fique bem firme. Ajeito ele, tá? Olha só como ficou. Oi, Lindsay! Seja bem-vinda, minha linda. Então, olha só. Amarrei aqui. Tem gente que bota um botão. Antes de dar o nó, eu coloco um botãozinho e ele fica aqui. Mas como vai vir a touca, não tem problema, tá? Vai ficar um acabamento bom e não vai ficar perceptível, tá? Esse buraquinho que fica aqui. Dou outro nó para ficar bem firme, mais um, para não correr o risco de soltar. Tiro o excesso. Coloquei o corpinho. Olha só. Olha só. Tá? Fica uma cabeça articulada. E o acabamento daquele pescocinho, ó como fica perfeito. Tá vendo? Ó. Feito esse processo agora. Eu faço o seguinte. Eu já venho com a blusinha. Tem a blusinha, eu fiz de pelúcia também. No molde tem o na apostila tem o molde dela. Quem tem máquina, costura na máquina ou à mão, ou então pode colar, tá? Coloca no corpinho, cola, que dá certo também. Venho, vou vestir. Eu puxei bem até em cima, como fica bem folgadinho aqui, porque a intenção é deixar folgadinho. Porque aqui eu vou fazer um alinhavo, vou puxar
E vai ficar ela franzidinha e vai dar esse acabamento assim, sabe? De franzidinho, como tá aqui na Valentina. Ó, aqui é a blusa, tá? Então eu alinhavei, puxei e deu esse acabamento, certo? Aí, para fazer essa touca aqui da Valentina, o que é que eu fiz? Nada mais é, gente, que um fuxicão. Eu cortei um círculo no molde, na apostila também tem um molde dele, cortei um círculo, alinhavei, tá? No momento em que eu estava ali alinhavando, eu coloquei na cabeça para poder fazer a marcação. Até onde que eu poderia apertar o meu alinhavo, tá? Pra poder pôr. Visto ela bonitinho, tá vendo? Ajeito como eu quero. Se eu quero botar o franzidinho pra frente. Botei a touquinha, tá vendo dela como ficou? Eu ainda não coloquei, não vou colar ela, segurar ela bem firme agora, porque eu coloquei a touquinha para poder fazer a marcação dos olhos, tá? E como eu vou fazer aprofundamento, eu vou tirar a touquinha para que fique aqui atrás e quando colocar a touca, fazer um bom acabamento, tá bom? Aí com a canetinha invisível. Né, que todos já conhecem, eu faço a marcação dos olhos. Olha só. Primeiro a gente coloca a touquinha para depois fazer a marcação dos olhos. Mas lá no molde tem a marcação também, né, para quem não tem a prática de fazer assim como eu faço. Certo? Então eu coloquei, deixa eu virar para mim para não ficar torto. Faço a marcação dos olhos. Geralmente, quando é bichinho, eu gosto de colocar os olhos bem afastadinho, tá? Faço a minha marcação do focinho dela, certo? Onde eu vou marcar. Fiz a marcação, eu venho e tiro. Tirei para poder fazer. Ai, deixa eu pegar o aprofundamento agora. Certo? É uma peça bem rápida e linda, tá? Bem rapidinho mesmo. Oi, Regina. Oi, Sabrina, Nívia. Sejam bem-vindas. Pandolfinha. Obrigada a todas pela presença, tá, gente? Fico muito feliz com a presença de vocês aqui. Então, bora fazer o aprofundamento. Porque como tem a touquinha que vai cobrir, não tem problema. Fiz o aprofundamento de uma.
A internet deu uma caída, eu já fico nervosa. Então, tô fazendo o aprofundamento dos olhinhos dela, tá? Para quem chegou agora, eu tô ensinando a ovelhinha Valentina, olha só, tá? Essa coelhinha, tá bom? Ela é toda em feltro, corpinho de feltro, né? Eu gosto muito de misturar os materiais, eu acho que fica bem legal. Mas para quem não tem a facilidade, né, de ter outros materiais além do feltro, pode estar fazendo a roupinha dela de feltro também, que vai ficar show de bola, tá bom? Pela live do início, vai ficar salva, tá bom? Fazendo aprofundamento dos olhos. Essa agulha é meio que mole. Olha só, quem não tá conseguindo baixar o molde aqui, pode estar entrando lá no site da Santa Fé. Lá no site não, na página da Santa Fé, que lá também vai estar o link da apostila, certo? Pronto. Fiz o aprofundamento, tá vendo? Dos olhinhos do certo, eu vou colar. Olha só, eu vou usar esse tipo de focinho. Vou usar o pretinho, tá? Mas tem rosinha, tem outras cores, né? Marrom. Como eu só tenho um pretinho, vou usar o preto, que é um tamanho bom. Obrigada, Pandolfinha. Muito obrigada, tá? Pelo carinho. Para os olhos, eu usei a meia pérola de 13 de 13 milímetros, se eu não me engano. Olha só. Deixa eu ver. Tô usando a cola quente porque fixa mais, é assim, imediato, né? Mas tem a T6000, que é ótima também. Olha só, tá? Depois de feito esse processo, aí sim eu coloco a touquinha dela. Antes eu vou vestir logo ela. A
ajeitar a blusinha dela pra vocês verem como eu fiz. Me dê aqui, me dá, por favor. Eu gosto de usar essa linha aqui, ó. Que é bem forte, é um nylon. Não sei se vocês conhecem. Porque ela é bem forte, na hora que a gente puxa não estoura, né? E eu tenho um problema danado em estourar a linha na hora que vou puxar. Até o fio encerado eu consigo partir. De tão delicada que sou, né? Então, olha só aqui a blusinha dela. Como eu falei, o molde dela vai ficar assim no pescoço, ó, folgado. É aqui que nós vamos alinhavar e puxar, tá? É só alinhavar mesmo, gente. Não tem muito mistério, não, tá? A pelúcia é bom porque ela vai dar um bom acabamento, vai esconder o nylon. Ele não aparece tanto, né? Mas a pelúcia já ajuda. Lembrando que quem ficar comigo até o final da live, eu vou estar sorteando a pochila que está na pré-venda, a Frutinhas Doll, que está linda demais. Então, compartilha a live, né? Para as meninas poderem ver, que nem quem ainda não viu, participar também. Oi, Antoniel. Seja bem-vindo, Edna, Marcela, Karen. Obrigada. Olha só. A linha veio. Puxei. Olha só o efeitozinho que deu. Tá vendo? Quem não tem a pelúcia, quem não tem acesso a esse material com facilidade, pode fazer de feltro, que fica show de bola também, tá? Olha, a blusa bem simplesinha. Aqui, se deixar maior e quiser deixar um vestidinho, pôr uma meinha nela, já fica show de bola, né? Vai da criatividade de vocês. Oi, Núbia. Seja bem-vinda, minha linda. Vai da criatividade de cada um, né? Aí aqui o macacão, como eu já tinha explicado, tá? Duas partes no tecido ou no feltro, costura até a marca de um lado de outro, tá? Pronto o macacão. É bem simplesinho mesmo. Não tem mistério. Não tem dificuldade em fazer esse macacão. Eu sou bem prática. Não gosto nada que vá dar trabalho para poder fazer e ficar se batendo para poder fazer negativo. Sou bem prática mesmo. Olha só como ele fica. Aí, o que que eu faço aqui? Um cordãozinho de crochê mesmo. Nela eu não coloquei, eu coloquei um nylon, mas eu vou colocar como eu fiz aqui, ó, na perninha, tá vendo? Eu vou franzir a frentezinha do macacão para poder dar um acabamento bom. Por que que eu não passei a minha
barra ali na máquina e já trouxe, porque eu quero mostrar para vocês também que mesmo o tecido que não tem máquina pode fazer uma roupinha na mão. Quando eu não tinha máquina, eu fazia tudo na mão, até minhas roupinhas de tecido eu fazia na mão. Oi, Marilene, seja bem-vinda, Jana. Aí, o que é que eu faço aqui, ó? Olha só. Observem que aqui eu não passei na máquina, tá vendo? Para mostrar para vocês, quando a gente não tem máquina, a gente também pode fazer na mão. Então eu, ó, dobro para dar um acabamento bom. Tem gente que cola também, fica bem legal. E vou alinhavar também, fazer um alinhavo aqui, para poder eu dar uma puxadinha e fazer esse franzidinho aqui, ó. Olha só, esse acabamento aqui, certo? Vocês estão dando para ver, gente? Eu vou fazer esse processo aqui e na parte de trás, tá? Aí eu vejo, olha só. Eu vejo até onde eu quero que fique o franzidinho, tamanho da minha linha. E já arremato. Depois é só a gente arrumar. A mesma coisa eu faço na parte de trás. Dobro o tecidinho para que fique um acabamento bom. Bem prático sim, Márcia. Bem rapidinho de fazer. Arremato bem rapidinho ele. Já venho com os braços, tá? Com o fio encerado. Eu vou colocar os braços. Como eu quero que ele fique móvel, eu vou usar o fio encerado e já colocar os bracinhos nela, certo? Se eu não quisesse, eu poderia só colar. Só colar e pronto. Mas como eu quero que ela fique articulada, com os bracinhos articulados, então eu venho com o fio. Posiciono, olha só. Posiciono na altura que eu quero.
Aí aqui onde eu passei a agulha, eu coloco um botãozinho para poder dar um acabamento. Saio no mesmo lugar. E dou um nozinho nos braços. Bem firme. Olha só. Tá? Aí, pra dar um acabamento, eu sempre boto um botãozinho. Eu tenho esses de pé. Eu corto o pezinho dele. E ponho para dar um acabamento. Ou já pode colocar direto com o botão. Eu não consigo muito, tá? Eu gosto primeiro de colocar e depois pôr. Prender os braços e depois pôr o botãozinho. Para mim é mais prático. Segura um pouquinho, né? Porque coloquei, a gente já viu. Se não segura direitinho, ele não fica. Olha só. Tá? Do outro lado. Pra dar um acabamento bom. Certo? Depois que eu fiz isso, a tirinha também, eu poderia pegar ela e já pôr, né? Costurar e botar um botãozinho. Mas eu vou colar porque também dá certo. É mais rápido, tá? Vou dividir ela ao meio. O que é que eu fiz com a tirinha? Eu peguei o tecidinho, dobrei, vinquei, dobrei, tá? Pra que ficasse assim. Dividi. Eu venho por dentro do macacãozinho aqui, ó. E colo. De cola, venho aqui bem direitinho, ó. Colei. Daí eu passo pelo bracinho e já vejo o outro lado e colo também. Vejo o tamanho que eu quero, quero. Marco a altura que eu quero que fique meu macacãozinho aqui na parte da frente, ó. Pra aí sim depois passar a alcinha e ver a altura que eu quero. Feito isso, eu tiro o excesso. Colo também. É um macacão bem simplesinho, bem prático. Ele não tem erro. Tá? Bem facinho de fazer mesmo. E eu gosto dele assim, ó, que fique bem folgadinho, que eu acho que fica lindo. Mesma coisa no outro lado.
Aí o nozinho que ficou aqui a gente esconde. Para o acabamento ficar bem legal. Tá prontinho. Olha só como ficou a graça. E ele é bem simplesinho de fazer, certo? Aí aqui, então, bora aqui colocar, ó. Aqui eu já tinha explicado, ele é um círculo que eu corto e depois faço um fuxicão, tá vendo? Na hora que eu tô fazendo o fuxico, que eu tô fechando, eu venho e marco na minha cabeça pra que ele fique bem justinho. Até onde eu quero que ele fique. Aí, pra marcar os olhos, o que é que eu fiz? Eu coloquei ele na cabeça, pra ver onde é que eu ia fazer a marcação dos olhos. Tirei, fiz a marcação dos olhos e deixei o acabamento bem legal. Depois eu ajeito o franzidinho, tudo bem prático. Ela é muito prática de fazer, não tem erro. Bem facinho. E com a apostila, na apostila tem um passo a passo, tá, gente? Vocês baixem, tá tudo explicadinho, descritivo, tem ilustração. Aí eu venho com a cola e prendo ela. A toquinha dela vocês podem estar fazendo também com feltro. Dupla para poder dar uma estrutura melhor. Tá? Que aí fica bem legal. Passo cola para segurar. E ela fica assim. Olha atrás como ficou. Olha. Olha. Feito isso, tem aqui as orelhinhas que vocês podem estar caseando. Eu só costurei e desvirei. Vocês podem casear. Vocês podem colocar manta R2 dentro, né? Pra que fique uma estrutura boa. Pra que fique durinho, eu não coloquei. Como eu costurei na máquina de esvirei, ele já ficou assim fofinho. E eu gosto. Então, eu não precisou colocar a manta R2, tá? Aí, eu cortei a pelúcia na parte do detalhezinho. Que vocês podem também estar usando feltro, né? E prendendo com ponto palito. Ou caseadinho, que fica bem legal, tá? E é só vir colar. Posiciona. Cola. Bem rapidinho. O link da apostila já está aí na descrição. Vocês já podem estar baixando, tá? Eu faço as minhas apostilas com a Elaine Beraldo. E eu gosto muito. Ela deixa minhas apostilas assim bem lindas e bem ilustrada, né? Aí a outra orelhinha, bota o detalhe. A roupinha dela, gente, vocês podem estar fazendo de feltro também. Pode fazer ela toda em feltro. Eu é porque eu gosto de misturar os materiais, tá? Oi, Michele, seja bem-vinda. Pra quem chegou agora, ó, estamos fazendo a coelhinha Valentina, tá? Ela é em 3D, tem cabecinha articulada, os braços também, certo? Pronto, colei o detalhe das orelhas. E agora a gente só é colar. A gente vê onde vai colocar. Vê a marcação direitinho. Posiciona. E aí a gente pode colocar. Podemos colocar toda pra trás, né? Tem gente que coloca. Eu gosto de usar ela dos ladinhos. Olha só. Dos ladinhos. Ah, gente, ó, vocês também podem colocar... Na parte de trás, tá?
Eu acabei esquecendo, mas na Valentina tem, olha só. Coloquei dos dois lados, na frente e atrás, tá? Depois eu coloco nela na parte de trás, mas vamos colar. Então, eu posiciono aonde eu quero. E ponho cola. Já vi onde eu vou botar. Olha só. Deixa eu pôr mais um pouco de colinha aqui. A mesma coisa do outro lado. Posiciono. E passo a colinha. Oi, Aline. E aí, para poder fazer a boquinha, ó, a boquinha dela aqui, eu usei a caneta Micron 05 na cor marrom, tá? Então é só vir aqui, ó, para quem não tem prática, vem com a canetinha invisível, porque se errar pode apagar, né? Fiz só um tracinho mesmo. Cobri. Olha só. Tá vendo? Aí os detalhezinhos vai da criatividade da gente. Pode pôr um lacinho. Ali na cabeça colocamos um lacinho. Ou florzinha. O lacinho que eu tenho aqui é pequeno. Mas aí vai de cada um, da criatividade, né? Na Valentina eu coloquei dois lacinhos, ó, pra dar o acabamento, tá? Nela, pode colocar com lacinho, pode colocar flores. Acho que fica legal. Colocar uma florzinha aqui. Olha só. Tá vendo? Os acessórios fica por conta de cada um, da criatividade. É bem interessante. Eu acho que a parte mais gostosa de quando a gente está fazendo uma peça é o acabamento, os acessórios que a gente escolhe, né? Nas bochechas, eu pintei com os pós mágicos. Eu uso esses pozinhos mágicos do Emerson Nogueira. Do Emerson Nogueira, tá? É show de bola. Para quem acompanha o meu trabalho, tem visto, eu uso muito esses pozinhos do Emerson Nogueira. Ele fixa bem, é um pó bem bacana. Agora, se os mais usados mesmo, que a gente usa bastante, bastante, que eu vejo as meninas também usarem no feltro, é o kit blush e o kit humanizado. Nela eu vou usar o kit blush. Eu vou usar aqui, ó, o blush, ó. O segundo de baixo para cima, certo? Para poder fazer as bochechas. Ó. Eu não quero uma bochecha muito marcada. Ó, o que que eu fiz na Valentina? Na Valentina, eu deixei a bochechinha dela bem marcada. Eu usei o segundo blush, esse que eu mostrei agora, e usei mais um outro
no meinho da bochecha para dar esse efeito. E se vocês observarem, na mãozinha dela também tem, ó, o rosinha. E bem aqui nas patinhas, eu dei um efeito com rosinha também, certo? Então, eu venho. Quando eu vou usar o pozinho, eu já não venho já rodeando, não. Eu dou pequenas batidas onde eu quero primeiro. Olha só. Tá? Aí sim, depois eu espalho, certo? Faço a mesma coisa do outro lado. Porque senão, por que que eu faço assim? Porque corre o risco de, se tiver muito pozinho no pincel, ele pode ficar forte demais e não ficar legal, e a peça não ficar legal. Então eu faço dessa forma. O homem macaco que não tem alma e nem coração. Olha, tá vendo? Agora aqui, ó, como eu usei na Valentina, o efeito que eu dei na mãozinha, como eu mostrei para vocês, foi o rosinha. Bem, tá vendo nas patinhas dela? O rosinha deu um efeitozinho, bem de leve mesmo, gente. Nada muito forte. Como a pelúcia dela é caramelo, eu vou usar o terceiro blushzinho do Kit Blush, de baixo para cima, o terceiro, o mais begezinho, tá? Então, eu quero dar esse efeito nas patinhas dela. Quero que fique da cor da pelúcia. Tiro o excesso. E aí, eu faço assim, ó. Toda vez que eu vou fazer um sombreamento em uns bichinhos ou qualquer peça minha, eu sempre começo de fora pra dentro, tá? Porque a parte de fora vai ficar mais escura e vai quebrando, vai ficando mais claro na parte de dentro, tá? Olha só. Não é nada muito gritante, certo? A mesma coisa na outra. E eu peguei bem pouquinho, tá, gente? Porque eu quero um sombreamento discretinho mesmo. Nada que fique muito forte. Ó. Tá vendo? Aí vou fazer na parte interna. Sempre de fora para dentro. Quando eu vou fazer sombreamento das patinhas ou de orelha, sempre de fora para dentro, tá? Para dar esse efeito. Aí aqui, ó, nas perninhas do macacão, eu faço o mesmo processo que eu fiz na parte de cima do macacão, certo? Eu usei, eu vou pegar uma linha de crochê na cor mesmo do macacãozinho amarelinha, né? Um amarelinho cremezinho, para poder dar um charme, dar aquele franzidinho. Então, para fazer a bainha do macacão, eu faço o mesmo processo. Eu viro a bainha em alvo, certo? Essa roupinha, eu acho ela tão linda e tão simples, tão prática. E a peça fica um charme, tanto com roupinha de tecido, quanto com roupinha de feltro, tá? Então, eu vou começar aqui do ladinho, que eu quero que o lacinho fique aqui do lado de fora. Eu dobro um pouco. Esse aqui vai ficar um lacinho, né? E alinhado.
Digo. Eu tenho crédito no meu celular, o prazo ainda não acabou. Poxa. Eu sempre faço alinhado com ele vestido já. Eu gosto de já ver o resultado. Dificulta mais um pouquinho, mas eu acho melhor, porque também vê e deixa bem apertadinho, né, nas pernas. Deixa um pouquinho maior, dou um nozinho na ponta. Dei lacinho. Aí a gente arruma o macacão. Faço o mesmo processo desse lado. Tá terminando, tá, gente? Olha só. E tá pronta. Olha o acabamento do lacinho, como fica legal. Olha. Tá? E nossa coelhinha tá prontinha, prontinha. O bom dela é que essa roupinha dela é bem prática, ela é toda prática. Fica um charme. Os acessórios a gente coloca. Né? Nas bochechinhas podemos colocar também um pingo de luz, tá? Pra poder dar um efeito, certo? No macacão vamos pôr um botãozinho. Vou colar aqui. Eu tenho esse mostarda. Tá ótimo. Aí os acessórios que agrega, vai de cada um o que tem pra poder agregar na peça, né? Olha só. O botãozinho que não ficou lindo. Certo? E tá pronta a nossa ovelhinha. Né? Aí se quiser colocar um lacinho na blusinha, alguém pode... É, quem for fazer, coloca...
aqui os lacinhos, né, para poder dar um acabamento. Eu não tenho um laço aqui grandinho, os que eu tenho é pequeno. Se eu colocar, vai ficar ruim. A linha tá pronta. Tá bom? É, eu quero agradecer a Feltro Santa Fé pelo convite, né, de estar participando desse time, né? Em casa com a Santa Fé. É um projeto que foi criado pela Santa Fé, né? Para podermos estarmos fazendo o que mais gostamos e tendo a ocupação também em casa nessa quarentena, né? Que nós sabemos o caos em que o país se encontra por conta dessa doença. Mas eu louvo ao Senhor, creio que tudo vai passar logo, com fé em Deus. Que Jesus possa nos abençoar, nos guardar, tá? Diante de tudo isso. E como eu já havia prometido, quem ficou comigo até o final, eu vou fazer uma pergunta. E a primeira resposta que aparecer aqui para mim vai ganhar a minha apostila, né, que está na pré-venda do projetinho Frutinhas Dolls, que são essas bonequinhas aqui, ó. Tá? Vão ganhar o projeto delas, certo? São cinco bonequinhas, cinco frutinhas. Essa daqui é a laranjinha, tá bom? Então vamos lá. Prestem atenção na pergunta, porque a primeira resposta correta que aparecer para mim é a que vai ganhar a apostila desse projeto aqui. Posso ver Certo? para ver quem ganhou? É, deixa eu pensar aqui. Não, não. Qual é o nome desse projeto que a Santa Fé criou para que nós possamos estar hoje aqui com vocês ensinando peças maravilhosas? Como é o nome do projeto? Eu acabei de falar nesse instante. Então, a primeira resposta que aparecer para mim é a que vai ganhar a apostila. Bora lá, gente. O nome do projeto. Projeto criado pela Santa Fé. Olha só, durante toda a live eu não vi os comentários subir para mim. Não vi comentários. Não sei se é aqui ou se tá com algum problema mesmo. Posso ser isso também. Mas teve alguém que comentou. Comentou aqui. Gente, não tá aparecendo. Não tá subindo comentário. Deve estar com algum problema. Comenta alguma coisa, gente, pelo amor de Deus. Não está subindo comentários para mim. Mãe? Ai, gente, eu acho que tá com problema os comentários, viu? Porque durante a live vi poucos comentários subir aqui. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar a live, vou olhar nos comentários o primeiro que foi que respondeu. Eu chamo no privado. Tá bom? Eu quero agradecer a todos vocês que estiveram comigo aqui durante toda a live. E peço a Deus que guarde cada um de vocês, tá? Que tudo corra bem, que possamos passar por esse fogo inteiro. Inteiros, inteiras. Certo? Que Jesus possa nos abençoar e nos guardar. Um beijo grande a todas, tá? Que me acompanharam. Beijo, beijo, beijo.